Oi, gente, passando no canal para mais uma receita do dia. Gente abençoada, estou trazendo uma receita que eu já tenho ela no canal, que é bem antiga, acho que já tem quase uns 2 anos que está gravada. Eu dei uma repaginada na receita, né? E a receita foi feita na panelinha esmaltada. Estou trazendo ela para o novo passo a passo no frascão aqui. A gente vai fazer ela todinha aqui no banho-maria. Naquela receita eu usei 400 gramas de sabão caseiro. Nessa eu estou dobrando as quantidades. 800 gramas de sabão caseiro. Essa receita está aí no canal. Ela foi feita com banha de porco. E aquela banha de porco estava bem escura. E eu usei água sanitária de mamão verde nela. O sabão ficou branquinho. Então vou usar essa receita para multiplicar 800 gramas. Ah, Vânia, eu não tenho essa receita. Se tiver uma receita que foi feita com sebo de boi ou banha de porco, dá para fazer essa receita aqui. É só pesar, né? 800 gramas. Então vai ser 800 gramas desse sabão. E usando duas barras do daipê, esse aqui é o de limão, glicerinado, mas pode ser a cor que vocês tiverem. Aqui 100 ml de detergente, 400 gramas de açúcar e aqui nessa panela eu tenho 1,5 litro de água. Eu vou colocar aqui o açúcar para ferver, fazer a calda. No final, o que que a gente vai colocar? Aqui eu tenho 50 ml de água e 2 colheres de sopa de soda cáustica, ela é 96% a 99%. Agora eu vou ralar os sabões aqui e colocar aqui, né, no frascão e colocar a calda para ferver. Quando eu voltar, já venho com sabões aqui no frasco, né? Você já mostrei as quantidades. E a calda fervendo pra gente colocar. Só um minutinho, tá bom? Gente, voltando aqui com vocês. Olha aqui, a calda já ferveu. Já ralei os sabões, estão todos aqui, ó. Ó, o verdinho lá misturado. Agora eu vou despejar essa calda e colocar mais água na panela aqui para fazer o banho-maria, tá bom? Eu vou virar a calda aqui. Deixa eu dar uma levantadinha, só um minutinho. Gente, olha aqui o nosso frasco. Vamos ver se eu vou conta de virar diretamente aqui na boca dele. Pronto, agora eu vou colocar água para o banho-maria. Assim que a água ferver, colocamos o frasco aqui dentro, tá bom? Não pode ser com água fria, não. Agora eu vou dar uma mexida, ó. Olha isso. Deixar amolecendo aqui até a gente a calda vai estar endoidando até a água ferver. Já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, a água já ferveu. Olha essa panela aqui. Pronto. Agora é só deixar dissolver. Olha isso. Vou dar mais uma levantada na câmera. Pronto, olha isso. Como esse frasco é da boquinha bem fechada, né? Olha como que já tá molinho o sabão. Eu vou deixar dissolver totalmente. Mas antes disso, vamos acrescentar aqui 100 ml de detergente, né? Mexer. Assim que dissolver totalmente, eu volto com vocês. Gente, voltando aqui, olha isso aqui, já dissolveu totalmente. Virar aqui o frasco, ó. Como que tá? Opa, caiu um pouquinho aqui pro lado de fora. Socorro! Petiçar nada não. Agora, olha isso, tá bem grosso. Eu vou dissolver as 2 colheres de sopa de soda pra gente colocar aqui depois o nosso álcool. Viu? O álcool vai ser com fogo totalmente desligado. Vou colocar a soda ali pra dissolver e já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, desligando o fogo. Olha isso, a nossa soda já dissolveu totalmente. Vamos colocar aqui.
E mexer bem. Passou uma toqueira aí fazendo barulho. Cachorro latindo e vai acontecer depois. Olha, eles têm que colocar e mexer bem, viu? Isso, enquanto isso, o Peter tá batizando mais um vídeo do canal, né, gente? Agora eu vou pegar o álcool e o frasco continua aqui no banho-maria, viu? O fogo tá totalmente desligado. E 500 ml, vamos colocando aos pouquinhos. Chegando aqui. Pode ser qualquer porcentagem de álcool aqui, viu? Virando aqui pra mim ver. Esse frasco nesse formato, gente, ficou bom porque cabe uma receita grande aqui, viu? Grande, grande mesmo. Quantidade maior. Mexi, pegar as rebarbinhas aqui em cima, já tá endurecendo. Então, se for pegar o caseirão, gente, pode ser até aquele caseirão que você não tá gostando do cheiro dele. Aquela água que a gente colocou para fazer a calda, vocês podem colocar erva perfumada, viu? Pra poder tirar o cheiro daquele sabão que tá com cheiro de ranço velho. E vai multiplicar, vai ficar perfeito. Olha isso, só falta mais um pouquinho pra terminar. Depois que a gente coloca a calda, 6 minutos. A calda, gente, socorro, o álcool. O restante, a Vânia tá embolando tudo aqui. Pronto, já foi o restante. Agora é mexer. De repente também você tem um sabão aí que ficou forte na soda, você pode fazer esse processo todinho aqui, só não colocar aquela soda que a gente colocou aqui no final. Você pode deixar ele tranquilão também. Dá muita possibilidade. Agora, como eu falei, é só mexer, ó. Ele parando. 6 minutos, eu vou dar uma mexida boa aqui e já volto com vocês. Voltando, gente, mexi por 6 minutos. Agora essa espuminha que dá aqui, ó, baixa com borrifador aqui, ó, borrifa o álcool. E vou preparar agora pra gente colocar nas forminhas, tá bom? Só um minutinho. Oi, gente, voltando aqui, já preparei as forminhas, coloquei nenhuma aqui testando, né, porque... A gente vai virar com frascão. Gente do céu, parece um carro de som. Vamos ver. Gente, socorro. Só um minutinho. Só um segundo. Voltando aqui, gente. Vou encher mais um aqui com vocês. Olha isso. Tá caindo a nata. Vou colocar o restante que já volto com vocês, tá bom? Oi, gente, voltando aqui, terminei de colocar. Olha aqui o frascão vazio.
O bichinho já tá aqui quase o restinho, olha isso. E a gente tinha 1 quilo, né? 800 gramas do caseiro e 200 gramas, né? É, duas barrinhas de 200, então 1,2 kg, né? Ao total. 800 do caseiro, 400 do mercado. E aqui a gente está tendo agora 4 quilos. Bom, foi sonho. Agora é só deixar endurecer por 24 horas e volto com vocês. Oi, gente, voltando após 24 horas com a nossa receita. Já endureceram, tanto que ficaram lindos. Olha isso aqui. Vou desenformar aqui com vocês. Ó. Barulheira na rua. Fez uma brincadeira aqui com a cor. Sabendo que estão frescos, viu, gente? Tem que deixar secar por 3 dias. Não sai duro como pedra, não, viu? Tem gente que desenforma e começa, né, a apertar o sabão achando que vai sair tijolo. Não sai. São 3 dias para poder ficar durinho, viu? Eu vou desenformar o restante e já volto com vocês. São muitos. Mas voltando aqui, já desenformei todos. Vocês viram, renderam muito, né? E ficou muito lindo, né? Fez uma brincadeira com a gente aqui, a cor, ficou com duas cores. Agora, como eu falei, deixar secar por 3 dias e plastificar. Olha que lindo, tá deixando o link disponível desse sabão clareador para vocês. Pode ser usado em roupas brancas e coloridas. Outro clareador usando sabão de coco. Olha que lindo que ficou. Sendo que a gente pôs floquinhos de gelo no bichinho. Esse aqui é um conserto maravilhoso para, né, ajudar as pessoas aí que faz receita que fica mole. Esse aqui usando o limpador de diabo verde como soda, olha isso. É sonho. E essa pasta maravilhosa, olha isso aqui. Já tá aí no canal com dois ingredientes. Olha que sonho. Gente, uma pasta dessa pode vender por R$ 5, viu? Perfeita. Tipo, sabão passa, lava tudo. Agora vamos fazer um testezinho aqui. Sabendo que tem que deixar secar, como a Vaninha fala. Tá fresco, né? Com 3 dias fica nesse formato aqui, ó. Pedra, tem que deixar secar. Aqui, ó. Tem nada na nossa esponjinha. Vocês verem que tá bem fresquinho, ó. Então, por isso que eu aconselho não usar de imediato. Deixa com 3 dias. Com 3 dias já pode ser usado. Limpando que eu já vou deixar secar. Olha aqui. Dá uma olhada boa aqui na esponjinha. Ó. Vai espumar demais da conta. Ó. Pode lavar roupas e louças, viu? E a receita que eu usei ali, eu vou estar deixando o link para vocês aí na descrição. Vânia, deixa aí porque me interessei. Olha isso. Não abaixa, não. Então, gente, é perfeito, né? A receita ficou um sonho. Espero que vocês tenham gostado, gente. Dá muito like na receita aí. Siga o nosso canal nas redes sociais. Ai, a Vânia rolando ali. Nas redes sociais. No Face, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E na página também tá como Vânia Dicas Caseiras, tá bom? No mais, abençoados. Fiquem com Deus.